E mais um grande exclusivo de PS4 deu as caras na E3 de 2016. Days Gone é a nova proposta do estúdio Band Studio, a mesma que produziu Uncharted Golden Abyss no PS Vita. Segundo informações, o estúdio trabalhou os últimos 4 anos nessa nova IP, e o game será em mundo aberto com uma temática bem conhecida: sobreviver em um mundo que sofreu uma pandemia global que matou muita gente e transformou as pessoas em criaturas chamadas aqui The Freakers. Obviamente, houve sobreviventes que lutam pelas suas vidas, e assim como em The Last of Us, teremos um tom bem especial no relacionamento entre os personagens. A história acontece 2 anos após o começo do surto, e o jogador assumirá o papel do motociclista Deacon John, que sempre foi um vida louca e nunca respeitou as leis. O game vai mostrar várias criaturas, inclusive adolescentes infectados, que aqui será chamado de Newts. Esses são caçadores oportunistas que vão atacar saindo correndo das sombras para surpreender os jogadores. Com certeza, isso vai assustar muita gente. Além disso, teremos muitas hordas de criaturas que atacarão juntas, como mostra o gameplay, inclusive durante a noite. É um mundo brutal, em que tudo está lutando para sobreviver, mas o trailer mostra que o jogo é mais do que isso. É sobre desespero, esperança, transformação, perda, loucura, descobertas, amizade, exploração, irmandade, arrependimento e amor. No fim, Days Gone é sobre o que nos faz humanos, é sobre quando estamos bem em meio a uma tragédia. Encontramos uma razão para sobreviver, a esperança nunca morre, explica John Garvin, diretor criativo da Band Studio. Ainda não foi revelada uma data de lançamento. Go on. Get out of here. Get out. Well, that ain't him. Oh, shit. Two-Dog. Damn kids. Two-Dog! Oh, damn it! Stop, Two-Dog! You know how this is gonna end. Where you at? No!
Oh, shit.